concorreu não, velho. Espartos. Só o Menelau que teleportou pra dentro da muralha e morreu mesmo. Na primeira tentativa. Adoro o ouro. É sempre 5 de ouro. Escudo pesado, maior e mais grosso que a média, se é que você me entende. Com esse escudo você pode derrubar seu oponente e esmagá-lo no chão. Rose conquistada e destruída. Perfeito. Triópia. Triópia, vocês são uma facção de Troia? Só pra saber, porque... caso vocês sejam, acho que vocês vão ser os meus alvos. Estamos aqui, ó. Vocês não são da Troia. Quem é Troia? Pelascos. Lelegs. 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 Estranho. Lelegs são troianos. Essa galera aqui. Serão meus próximos alvos. Tá, aqui já tem uma guarnição. Então ótimo. Tá no level máximo, inclusive. Pode tirar esse negócio daqui. Espião. Eu quero um espião. Custo de ação reduzido. Pode ser. Vai lá pra mim. Pode tirar a condição dele agora. Templo de Hera. Pff, quem é Hera no rolê, mano? O que é isso aqui? Palácio Real. Emissário. Não quero mais um emissário, não. Tô bem. Se bem que faz mais um emissário. Na verdade, eu não posso fazer mais de um emissário. Então, não faz mais um emissário. O emissário que eu tenho aqui ele vai servir de reduzir a manutenção do meu exército. Inclusive, cadê ele? Foi ferido? Ah, ele tá ali. Aqui. Ele reduz a manutenção do exército do Menelau, já ajuda pra caramba, gente. Caindo time amarelo no futebol, 11 a 2 pra azul. É, velho, foda. Amarelo nesse jogo do Fall Guys é só fracassado. Sim, é pausa pra janta, eu vou só passar o turno aqui. Antes de eu ir lá. Como estamos aí com seu exército? Eu queria pegar uns arqueiros, seu exército aí, meu querido, que você vai precisar. Tipo esse arqueiro renomado aqui é maravilhoso. Sério, esse arqueiro aqui é muito bom, velho. Compensa totalmente investimentos. Aqui talvez eu consiga trocar por esse cara aqui, embora eles custam bronze, né? Então, posso trocar esse cara aqui. E sucesso, aí o Kratos está pronto para a batalha. E a gente vai lá em Troia, quando o Poseidon não derrubar a muralha, a gente vai dar um grito: tu traíste, meu Poseidon! Solta a rapariga, Zeus! Você já fez uma série de Esparta inteira, já só tem que matar a Troia e acabou a série. Na real não, mano, falta fazer as missões aqui ainda também. Mas aparentemente o Heitor confederou o Paris e Troia, então é só destruir o Heitor e pegar a Troia e capturar a Helena e acabou. Mas sim, eu vou fazer a campanha inteira lá e depois eu vou recortar e colocar no YouTube, igual tá sendo com a série lá dos Elfos de Khorne. O problema é que minha missão atual aqui é ter que levar o Menelau pra sair de lá atrás, que é o que eu vou fazer depois. Para dar seguimento. Ha, o Heitor vindo pedir dinheiro pra mim. Beleza, Heitor, isso é engraçado, cara. Isso é engraçado. Fala a verdade, na questão evento, o Trikindos dá uma surra no jogo. Ué, não sabia que era uma competição. Lá está a cidade. Bom te fazer campanha em live é que economiza tempo, porque aí você tinha que jogar em off pra gravar, exatamente. Por isso que eu comecei a adotar essa ideia aí. Que consome muito tempo do meu dia, gravar e fazer a live. Aí fazendo os dois ao mesmo tempo, eu já reaproveito o conteúdo, interajo melhor com vocês durante a live, do que ao invés de ler comentário atrasado quando eu posto o vídeo.
Então é só uma situação de ganho, né, pra mim. Espéria. Reuniões das hostes dos Danaus. Os grandes reis aqueus sabem muito bem que os troianos se recusarão a ouvir a razão. A guerra total é inevitável neste momento. Por isso, a grande questão é saber qual é o seu posicionamento exato. Cara, eu posso apoiar a Troia? Só pra saber mesmo. Não declarar apoio, você não vai declarar abertamente seu apoio aos Danaus, embora continue livre para tomar decisões. Você precisa tomar cuidado com as traições dissimuladas por parte de outros Danaus. Danaus. Vou apoiar, óbvio, pô. Cadê? Eu nem lembro o que eu tava fazendo, bicho. Calma aí, deixa eu voltar aqui. Opa! Vem aqui o espírito espartano dentro de mim. Ah, tá, a gente acabou de pegar esse negócio aqui. E agora eu tenho que voltar lá pra fazer a minha missão. Então, voltemos. Você vai aqui pra cima pra mim pra ver qual é que tá acontecendo aqui. Temos um scout dessa região inteira aqui antes de eu mandar tropas pra cá, né? Tem que mandar nossos espiões pra fazer reconhecimento antes da gente se suicidar lá. Tá, a satisfação tá menos 7. Não, o Bui, velho, a gente vai até o final da campanha dele, cara. Você acha que eu vou largar agora? Cara, velho, não, eu tô jogando essa porra o dia inteiro. Nossa, meu ouro caiu bastante, né? Porra. A Lapa aqui é a região mais rica de São Paulo. Vamos melhorar essa bagaça aqui. Quanto tempo falta melhorar ali? 4 turnos ainda? Então vou melhorar aqui a Ptera. Pteranodonte. E eu acho que é isso. Aqui por enquanto não dá pra fazer nada. Tá, o Kratos. Kratos, cadê você, Kratos? Ou Clayton, como você preferir chamar ele. Próximo turno no seu exército tá show já, véio. Dá pra gente fazer uma brincadeira. Tu traíste, me esposa. Esse carinha eu vou deixar no exército do Menelau pra ele reduzir a manutenção do exército. Por razões óbvias, né? Que não dá pra montar exército direito. Nossa, a facção daqueles tá muito fraca, velho. A do Heitor, meu amigo. E que é isso aí, velho? Esse Heitor veio invadir nossas terras aqui, mano. Ah, não, não é as nossas, não. Que civilização ocupava a região que era Atenas nessa era? Ih, apareceu o nome da facção ali, mas esqueci. Só eu que achei a interface feia, mas tô gostando até, mano. Achei legal esse detalhe aqui no mapa, aqui em cima. Parece aqueles vasos gregos do filme do Hércules, tá ligado? O animado lá, achei legal. Só tô demorando pra acostumar com a interface porque, tipo, tem coisa que no Warhammer é numa posição, aqui é em outra. Aí eu bugo tudo, tipo, tecnologia, essas coisas, tudo fica no canto direito embaixo. Aqui é tudo no esquerdo em cima. Aí eu bugo toda hora no que eu tô clicando. Acordo de permuta, não. Nope. Detalhadamente na parte de construção muito quadrado. Dádiva de Poseidon, ah, isso aqui é top. Cara, que me ainda reduziu tanto, velho. What the fuck, distribuir peixes. Never slight. Então, entra aqui para ver se você consegue segurar a manutenção do meu exército. Tá, foi suficiente. Tava com menos 400, foi para 40. Lanterna óleo de bronze. No escuro, acendo uma chama, no escuro, meu coração se inflama. Toquei, vem pra cá. Pelo menos acho que no próximo turno eu desvio. Não, não vou desviar de toda a atrição.
Acontece. Tá, Kratos, a gente ia mandar você pra... Bom, aqui é a facção do Odisseu, né? Aqui já tá a facção de Troia, a gente já pode ir lá incomodar eles. Eu não sei quem tá aqui, no entanto. Ah, dos meus sacerdotes, peraí. 620... É que sacerdotes eu realmente não posso tirar daqui, velho. Serviço de Ares. Ares! Não, não vou matar os Zeus não, fica tranquilo. Isso aqui é o Kratos da época de soldado ainda. Tem que aparecer o Rei Bárbaro lá pra ele dar a louca. Bom, vamos lá ganhar uns dinheiros em cima do Heitor, né? Vai chegar lá, vai demorar uma vida. Mas vocês acho que já são facção troiana, não são? Cara, o Heitor tá muito forte, velho. O cara tem 17 povoados, velho. Ele já unificou Troia praticamente. Cacete, velho. Maluco, eu vou fazer aliança militar, eu vou jogar todo mundo em cima do Heitor. Foda-se, maluco. Cadê? Esse cara aqui. Aliança militar. Eu vou pedir pedra. Permuta única. Pedra. A guerra de Troia foi assim? Toda a Grécia foi pra Troia, então. É o que estamos fazendo aqui. Tá, ele ainda tá muito inclinado a aceitar. Porra. Nice. Agradeço pelos recursos. Próximo que eu vou chamar aqui. Quem que é o outro aqui? Argo, já tô de aliança. Trezena. Trezena, você é vassalo do Menelau. Ou do Menelau, não. Menelau sou eu. Do Agamenon. Então eu não preciso fazer aliança com você. Já tá meio que incluso essa parada. Vocês. Vocês têm acordo comigo, mas só comigo. Essa facção aqui, Phyllis. Bom, Odisseu, você é o cara que tem que participar da guerra também, velho. Não tem nem como, velho. Permuta única. O cara tem 67 mil de alimento, maluco. É bom que ele nem vai se importar de emprestar pra mim um pouquinho, né? Deixa eu ver o que mais tem. Tem bastante pedra. Eu quero 800, então. 950. 949, 948, 47, aí. Beleza. Campamento militar. Tá, quem mais eu posso chamar aqui? Acho que dos fortes mesmo eu só quero essa galera aqui. Queria a facção da Kyrios também, né? Tem que chamar, obviamente. E Aquiles, tem uma guerra aí, cara, eu acho que você vai querer participar. Com certeza, véio. Permuta única, embora sua facção seja um lixo. Mas enfim, eu vou pedir aqui a contribuição de alimentos. Porra, isso aqui tá mão de vaca. Tá 2000. Madeiras tem bastante, eu aceito madeira também. 600. Cara, 200. 300. 250. 270. Tem que tirar o máximo que der. Aí, 260, ótimo. Dá espaço que eu vou ter que passar aí, bicho. Ok, já chamam todo mundo que tinha direito aqui, bicho. Agora é só a gente levar o Kratos lá e falar: e aí, Heitor, boa tarde, tranquilo? Já conhece os produtos gregos? Aí a gente vai lá dar um cacete nele, velho. Kratos vai começar subindo lá. Mas aparentemente não tem batalha marítima não, Guto, que eles estavam falando aqui. Bom, aqui produz bronze, né, por turno. Eu posso focar em bronze aqui então. Se tiver, né? Ah, não, só tem questão de alimento e madeira? What the fuck? Eu achei que tinha um de cada um.
Disappointed. Bom, tá bom, né? É, das minhas cidades aqui, deixa eu ver, melhor o porto é sempre uma boa opção. Dá alimento, afinal de contas. Produção de madeira. Pode melhorar essa aí mesmo, não tem problema. Que inimigo perto das ilhas aqui não vai ter tanto no momento. Então tá tranquilo pra gente. Tá, só passar o turno. 11 mil de alimento. Estamos fazendo isso, Gotek. A viagem é um pouquinho longa, mas ele vai chegar lá. Opa! Beócios, quem é vocês? Bom, já tô indo pra ele aí, então. A gente ajuda, com certeza, Gamenon. Não esquenta. É até bom que eu pego o território ali perto pra montar exército do lado do Heitor. Não quero dar meu bronze não, bicho. Tô usando pra manutenção. A maior parte eu vou pilhar, velho. Porque os caras, se eu não tô enganado, eles não ocuparam Troia depois que eles pegaram. Eles só devastaram, ou eu tô enganado? Na história, eu não lembro. Acho que eles só devastam, né? For Sparta! Pô, vem até aqui que aí você não toma atrição. E a gente chega lá. Ah, se bem que foda-se, velho. Vamos recuperar os exércitos lá, não estão brigando com ninguém ainda. Gostei bastante da musiquinha do jogo, velho. Por que a manutenção ficou negativa de novo, velho? What the fuck? É, eu vou pilhar, se o Agamemnon quiser pegar as terras, aí é com ele, né? Tá, os caras que a gente tá em guerra agora são esses daqui, é, né? Deixa eu confirmar o emblema aqui. É, a galera do. Da taça olímpica ali. Como tá o jogo? Ah, eu tô me divertindo, Neto. Mesmo sem mods, o jogo tá legal, velho. Tem potencial, tá ligado? Estou curioso pra ver onde que vai dar. Gosta de boa de ordem pública. Preciso melhorar essa aqui e colocar uma guarnição. Se bem que também aumenta o alimento no turno, então já ajuda. E aqui eu posso fazer um negócio para aumentar o alimento na região, que também vai me ajudar muito mais. Eu devia recrutar uns gigantes pelo global no exército do Kratos. Mas no momento tem que esperar a minha renda subir um pouquinho mais. Só um pouquinho. Os decretos que eu estou usando, tá tudo para aumentar recursos. Aqui não tem nenhum, pelo visto. Porque o decreto de aumentar recursos para mim é o melhor. Aqui também não estava sem nada. Põe recurso. Foda-se tudo, mano. Recurso. Sempre recurso. Esse aqui não dá ainda. Bem, beleza. É, o Menelau provavelmente eu vou mandar ele pra atacar essa galera dessa ilha aqui, que eu falei. Porque eles são do pessoal lá de Troia também. Ah, não teve revolta porque eu tô jogando normal, né, cara? Pra me acostumar com o jogo. Então eu não tenho penalidade de ordem pública. Mas mesmo jogando normal, você vê que a máquina ela tem bônus de ordem pública aqui, ó. Nível de dificuldade, mais 4. Aí eu não tenho. As minhas penalidades é só as coisas que eu construo. Então se você pegar uma cidade minha aqui. Não tem bônus de ordem pública, por dificuldade. É só construções, penalidades e afins. As próximas campanhas eu vou tentar no difícil, e aí a gente tenta até chegar no muito difícil. Embora eu odeie as trapaças, né, a gente vai tentando. Turno 69.
Saudades de quando meu ouro era bem alto. Mas tive que gastar bastante para pegar meu cavalo de Troia. Você quer me dar madeira por pedra? Boa, tô ganhando 400, né? Madeira. Não. Se bem que. Pô, eu vou ganhar muito mais madeira, né, velho? Pô, você tá cheio de pedra, que você quer minha pedra, velho? Tem muito mais que eu aí. Você tá com 1.700, vai ficar com muito mais que eu. Não tem nada de madeira. Até o cooperativo deve ser legal, ficar trocando recursos. Ao invés de trocar só dinheiro. Achei legal esse bagulho dos recursos, de verdade. Opa, o cara quer 5 turnos. Maluco, eu nem tenho tudo isso de ouro. Como é que você tá pedindo isso pra mim? Você tá louco, no mínimo. Decretos reais outorgados. Mobilidade é a chave para o sucesso no campo de batalha. Portanto, farei de tudo para recrutar os guerreiros mais céleres. Reduzir o custo de recrutamento para a infantaria leve. Troia se recupera. Bom em campanhas, não lhes dê descanso. O corpo sedentário é a morada da corrupção. Passou vários turnos em atitude de marcha. Aumenta a linha de visão do exército do herói. Perfeito. Cadê você, Kratos? Kratos? Relaxa, pai tá chegando pra resolver essa guerra aí, velho. Com seu machado, só falta o filho pra ele falar: Boy! Don't do this, boy! Boy! Aumentar o ouro seria deveras interessante. Mas eu vou melhorar aqui para aumentar a produção de madeira, velho. Que eu já tô focando aqui, né? Consegui outro negócio de madeira depois, vai ficar sucesso. Tá. Vem pra cá, Menelau. Você tem que ir até Knossos ali pra gente fazer a missão e sei lá o que vai vir depois. Dardania atacou Fitia. Quem é Dardania? Vocês? Ah, não. Como assim? Por que a gente não tá em guerra? What the fuck? Pô, Aquiles, por que você não me chamou pra guerra, cara? A gente é aliado militar, what the fuck? Não, já resolveu essa treta aí, calma aí, velho. Deixa eu resolver essa treta da Taça Olímpica ali que a gente cola aí, mano. Fica tranquilo, não vou te abandonar não. Tá, você tem que vir até aqui, Menelau. No próximo turno. Acho que é isso para esse turno. Um monte de coisa aí sendo construída que tem que esperar terminar. Um pega Troia e o outro pega Esparta. Os dois unifica e depois se mata que nem louco. É, seria tipo isso mesmo. Cara, o Heitor tá muito forte, maluco. Eu tô até com medo de atacar ele, velho. Ainda bem que a gente tá levando toda a Grécia. Adorar Zeus libera um maluco gigante com cabeça de touro, tipo aquele que tu enfrentou. Sim, é o Minotauro. O gigante é bem legal, o gigante é testemunha batalha customizada. Que ele pode arremessar pedra. É quase uma artilharia. Caralho, 3k, velho. Mas ele é bem forte. Beleza. Ganhamos a hospitalidade cretense. Conquista o grupo seguinte povoado, Dalique. Porra. Eles saqueavam e empilhavam ao longo da costa da Creta. Gigantes homicidas, temíveis servos de Poseidon, senhor dos terremotos. O rei Idomeneu prometeu ajudá-lo contra a Troia de bom grado. Mas informa com pesar que as forças dele não podem deixar a ilha no momento.
Pescadores cretenses dizem que uma tribo de gigantes assassinos, provavelmente escravos do próprio Poseidon, estão vagando pela costa, atrapalhando as expedições de pesca. Então, se você quiser assistência de Creta, precisará ajudá-los neste momento de necessidade. Ok? Você tem aliado com alguém? Só para saber antes de eu chegar aí com os dois pés no peito. Você é aliado da facção que eu tava investigando ali, do leãozinho. Tá, isso vai ser um problema, velho. Vai ser um problema, vai ser uma merda. Mas enfim, a gente tenta. Kratos. Cadê você, Kratos? I will serve you well. Tá cheio de amiguinho aqui, né, velho? Então, pô, eu vou. Vou estar colante aqui também, velho. Vou pilhar essa bagaça inteira aí, velho. Tá Masterchef o título ainda? Não, mudei, pô. Tô louco. Mudei, pô, dá F5 aí. Literalmente, streamers do mundo todo receberam caixas gigantes com projetores slides. Hã? What the fuck? Eu não recebi caixa nenhuma. Mas tá falando de código, então. Bom, vamos fazer esse negócio level 5 aqui. Alimento melhorado seria top, mas caralho, 2000, 2000, velho. É muito caro, velho. Olha que eu tenho coisas que reduz muito as construções de alimento. Caraca, parceiro, é muito caro. Subiu de level aqui. A gente pode colocar pra você, meu consagrado. Eu quero uma carruagem de corpo a corpo reforçada, só pra ver se ela é estilosa. Essa carruagem extremamente pesada é ótima para atravessar linhas de batalha, enquanto o herói usa sua lança de duas mãos para bater os inimigos. Imagino que seja mesmo. Tá, próximo turno vão ter mais ouro ali por turno. Aqui eu realmente não sei o que eu vou colocar no último slot, que eu já tenho a construção dos arqueiros que eu precisava. Não aqui, mas eu fiz ela. Ia 2 turnos só pra recrutar pelo global. Ah, eu ia construir esse aqui, né? Dos fundaeiros, pra pegar eles de armadura, que parece interessante. Tá, espero que tenha alguma pilhagem decente pra mim aqui ainda, viu? Porque eu não vim todo esse caminho pra não ganhar nada, não. Não entendo nada da rede desse jogo. Cara, qualquer coisa pergunta aí, mano. Eu posso não ter entendido 100% ainda, mas acho que eu já tô conseguindo me virar. O código novo nem saiu e tão tendo de desenvolver um puzzle gigante pra algumas coisas. Oxi. Ei, mago, boa noite. Eu achei da hora o efeito do. De explorar o mapa, velho. Vai queimando o mapa como se eu estivesse desenhando a parada ou revelando o mapa. É da hora, achei muito legal esse efeito, velho. É muito melhor que aquele fog só de névoa de guerra simples. Eu digo das construções. Bom, basicamente todo povoado tem o seu recurso, né? Você tem que ficar administrando isso. Aí tem a construção de recrutamento normal, de guarnição. Ah, até que eu achei bem intuitivo, cara. É questão de jogar mesmo. No começo é bem confuso, porque eu tô acostumado com o Dornhammer, né? Que é só um recurso, que é o ouro. Então, tipo, renda, foda-se. Mas aqui não, você tem que pensar em cada província com seu recurso. Ah, o queijo ele cagou mesmo, velho. Quero. Respondendo aquele zap na passagem de turno, padrão. Meus aliados demoram muito, velho. Os caras estão tá com um gigante aqui também, ó. Declarar guerra. Do nada. Só porque eu tô com meu exército lá longe, mano. Você não tem aliado nenhum. Você vai atacar do nada, eu,
que tenho 6 aliados. Realmente, cara, ó, eu te aplaudo. Você é um mestre estrategista, cara. Você sozinho quer brigar com a Grécia. Ah, você é um gênio mesmo. Um gênio. Olha. Você devia ganhar um prêmio, cara. Bom, praticamente o Agamemnon acabou a guerra aqui pra mim, né? Então acho que eu vou ser obrigado a vir na galera que me atacou agora. Só deixa eu relembrar qual que é o símbolo da sua facção. É o leãozinho aqui. Que essa aqui ainda tem um povoado, mas pô, Agamemnon já dominou tudo, velho. O que eu vou fazer aqui? Será que eu consigo ver se eu vou ganhar alguma coisa de pilhagem? Alimentouro. Ah, vou ganhar mais na outra guerra lá, velho. Ah, falou aí pra vocês, mano. Na moral. Bom, mineral, temos um objetivo pra fazer então. Kratos e você, velho. São várias ilhas, então você tem bastante espaço. Pô, o Agamemnon pegou uma cidade mó legal, velho. Pega essas ilhas aí. No meio do nada. Subir de level aqui. Ah, não tem mais ponto pra colocar, não, velho. Aqui. Reativação. Por isso que é pra aumentar o dano do arremesso de lance. É, vai ser só uma dor pra chegar nessas ilhas ali, né? Pelo visto de atrição. Olha. Nossa, vai ser realmente super divertido fazer isso. Não sei nem por onde eu vou, mano. Se eu ir por aqui, será que fica melhor pra avançar? Porque aqui eu vou estar passando muito mar aberto, que vai ser mais costeiro, né? Indo nas ilhas. Vou fazer esse caminho, acho que vai ser melhor. Talvez, nossa, talvez não. Tô testando aqui. Aqui tá atrição, atrição, atrição. É. Eu vou me fuder de qualquer jeito até chegar lá. O que tem mais sorte de sair bem nessa guerra mesmo é o Kratos. Cara, tem atrição no mar inteiro, velho. A parte boa de você que se escolher venerar Poseidon é que você tem imunidade a... Eu acho que tem imunidade, ou é só o Odisseu que tinha, não lembro, calma aí. É, acho que é só o Odisseu. O Odisseu, se eu não me engano, ele começa com imunidade à atrição do mar. Então é muito bom, porque porra, é o Odisseu, né? Se você assistiu Odisseu, o cara só se fudeu no mar, velho. Então o cara tá treinado já. Ah, eu não sei, bicho, eu não sei por onde que eu vou, velho. Por onde eu vejo morte. Eu poderia vir aqui até a ilha do Agamemnon e me recuperar lá, né? Vou tentar fazer isso. Eu vou até a ilha do Agamemnon e vou me recuperar lá na ilha dele. Meu irmãozinho com certeza me receberia de bom grado ali por um tempo. Aqui agora a gente melhora o negócio de alimento. Ih, não dá? 2 mil de madeira que falta. Quer dizer, falta 100 e pouquinho. Faz isso aqui então, os arqueiros leves. Aí precisa de 2 mil aqui. Se eu gastar aqui vai ser 1000. É, não vai ser suficiente, então vamos guardar. Na sua província você tem só a cidade de Kells aqui. Essa aqui de baixo, que vai ser o ouro, que é Meropia e Diropis. Talvez eu tente comercializar essa região com o Agamemnon. Que você tem a opção de fazer isso aqui. Que é aqui, ó. Não tem guerra não. Confederação, tem opção aqui, ó. Tinham perguntado mais cedo aí. Pô, eu tinha visto a opção de trocar regiões, velho. Acho que é só quando você pega uma província que tem uma cidade do cara. Deve ter liberado algo assim. Faria mais sentido, eu acho. Porque aqui não tem realmente a pagas. Permuta? Não, não tem. Não aparece. Eu acho que é só quando a gente tiver alguma das cidades da província mesmo. O Odisseu matou o Minotauro? Não, foi o Teseu, velho.
Vamos tentar com esse cara aqui, ó. Pillai aqui, ó. Aí a teoria vai fazer sentido. Cadê eles? Aqui, ó. Trocar regiões. É possível oferecer terras à facção escolhida ou exigir que dêem território a você. Aí, tipo, a Arcásia, que acho que é que eu tenho que pegar dele. Hã? Não, pera. Esse aqui é a cidade que. Que eu tenho que dar pra ele? Da província dele? Cadê aqui eu quero? Acho que não dá porque é a única cidade que eles têm, né? Ou é a capital deles? Acho que é porque é a capital. É. Aí não dá. Tá, mas você tem que ter a mesma província que os caras, então. Pra aparecer aquela opção. Bom saber. Bom, vou guardar aí o bronze que eu preciso. Bicho, realmente vou precisar do Kratos aqui pra atacar essa região depois. É, infelizmente somente emotes não funcionam, não sei por quê, velho. Gamenon, como é que tá seu exército aí, bicho? É, então. Se fosse mod, seria possível. Tá, vocês demoram muito, Argos, não aguento ficar esperando, velho. Encerrar o pacto de acesso às tropas com você. Bom, eu vou ter que atacar você de qualquer jeito, meu querido, então é bom até que você que encerre as coisas do que eu, quero não me sinto tão mal de te atacar depois. Magnésios. Frase do Warhammer não, velho. É, minha postura realmente tá errada aqui porque eu vim pra frente, que eu tava empolgado. Frase do Warhammer não, hoje é Troy, velho. Eu nem sei frase do Troy ainda. You doom us all, brother. Que é a cor mais bosta? Mano, o cara é vassalo e tem 89 mil de alimento. Eu não consigo tankar isso, velho. O cara é vassalo e tem 89 mil de alimento, cara. Calma lá, cadê Menelau? Até que o caminho tá mais de boa, parece ou não? Não, tá horrível ainda. A atrição começou. É. Eu não sei se o exército dele tá aqui. Tem presença militar. Mas não estou vendo nenhum exército até então. Eu vou arriscar uma marcha aqui. Porque eu realmente não sei onde está o exército deles. Talvez seja aqui. E se não tiver batalha naval é um problema, porque aí eu vou perder meu exército. Porque eu não vou nem poder lutar a batalha. Mas acho que o exército maior deles deve estar aqui. Ó. Tem presença militar também. É, sei lá, bicho. Parece que são dois exércitos pequenos ali só. Uma guarnição seria bem-vinda aqui para proteger a região. Mais alimento. Eu gastei o material que ia fazer ali um alimento level 3.
Automática ferrando tropas especiais? Padrão de Total War, né, velho? É foda. As unidades mais importantes que demoram pra recrutar, que você se mata, são as primeiras a se matar na resolução automática. Não faz sentido nenhum. Povoados disponíveis. Cranon. Garotinha. Você pode usar essa mecânica por aqui também. Eu não sabia dessa belezinha. E aparece pra você. Olha só! Você pode colonizar o povoado que tá lá na puta que pariu, velho. Que não tem nada a ver do lugar que você tá agora. Bacana, hein? Desculpa, velho. Descobri agora. Eu cometi erros. Por que você tá sem armadura, Kratos? Tem as armaduras pra você aí. Elmo lendário, mais moral. Põe o elmo lendário. Montaria você não tem, seguidor. Satisfação na província local ou não? Motivação. Estatuíta de Ares. Guarda-costas. Faz aqui. Tábua de Minos, pode ser. Colonista para perder recursos. Bem isso mesmo. Aquela ali tá na fronteira dos caras que a gente tá em guerra lá. Pelo menos que o Aquiles tá em guerra, né? Mas obviamente eles me atacariam se eu ficasse ali. Aumentar o recurso de toda a província seria muito bom, mas eu sou muito fã de guarnição. Vocês sabem que eu sou fã de guarnição, né, gente? Vocês me conhecem já. Não é surpresa pra ninguém. Tá, já mexi os dois, próximo turno a porrada nas ilhas começa aí. Heitor! Só queria gritar, Heitor. Inclusive, quando eu lançou o jogo, eu fui testar a campanha da Aquiles, né? Que foi aquela que eu gravei no canal pra vocês, no YouTube. Aí eu joguei, eu fiz aquele vídeo. Quando eu acabei aquele vídeo, eu fui no Discord da Creative Assembly e falei: então quer dizer que eu não posso amarrar o Heitor na minha carroça e limpar o chão com o corpo dele? É, realmente tá faltando coisa no jogo. Mandei essa lá, velho. Foda-se. Porra, velho, a cena mó legal do filme não dá pra fazer no jogo, mano. Na minha campanha eu não tô fazendo guarnição, tô fazendo a construção de 5% em todas. Também é uma estratégia muito válida. É que, Rona, eu não consigo guarnição, desculpa. É tipo um toque de Total War, velho. Eu tenho trauma. Mas meus decretos são todos de 5%. Você tá jogando com o Heitor mesmo? Menelau? Ih, é o cara jogando com a minha campanha do cornão, mano. O cara quer meu ouro, deu. Nem sei na facção que eu tô em guerra até então. Como que vocês não destruíram a facção da taça ainda? A Gamenon tava comendo essa facção sozinha. Essa facção aqui que eu tô em guerra. Que tem, sei lá, se é um cavalo isso aqui. Algo que parece um cavalo. É, nem reagiram. Fica tranquilo, velho. Vou acabar com a vida de vocês. De litorais distantes. Um povo estranho, oriundo de uma terra distante, abriu um interposto comercial perto de um dos seus povoados. Com contos cativantes e produtos exóticos, os estrangeiros brindam a população local. Como proceder? Ai, ai. Pô, vou restringir o comércio. Eu quero esse ouro aí, velho. Adoro ouro. Vamos lá, Kratos. Está na sua hora, velho.
São 20 contra 20, velho. E só por ser sua primeira batalha a gente vai lutar. Tempo seco, top. Já vou mostrar as carruagens que a gente tem aqui reforçadas. E eu vou ter que dar um jeito de flanquear com elas aqui nessa cidade de cerco. O que eu vou fazer? Vou atacar esses dois lugares aqui. Talvez essa parte aqui mais aberta fique livre e a gente cerca por ali. Então vai meus lanceiros na frente. Meus arqueiros. Um Kratos no meio. Vocês aqui. Galera do machado. Espera aqui. Bom, essa galera que vocês já viram, então só os lanceiros de escudo aqui, né? Pra comparar aí com os normais. Esses são os lanceiros normais. Lanceiro de escudo, tudo bem que os dois usam escudo, mas esse aqui é tipo um escudo torre. Aqui está o Kratos, antes dele queimar as cinzas do corpo. Os arqueiros já viram, aqui as carruagens, né? Então... Ah, sim. Essa carruagem aqui, ela tem mais proteçãozinha em volta dela. Infelizmente ela não tem lâmina do lado, que é meio triste. E a galera também é mais armadurada aqui, o cara usa um bidente? Como é que é essa arma aqui? Eu não sei, velho. Enfim, let's go! Vocês deixaram o que aqui? Lanças jovens pra me segurar? Será que é suficiente pra segurar tudo isso de carruagem? Eu vou esperar a peleja começar. A cutscene do Aquiles gritando Heitor tem no trailer de divulgação. Primeiro trailer de qual que saiu. Talvez apareça no jogo em algum momento, porque a cutscene não surge do nada assim. Pelo menos não no Total War. Bem que trailer de divulgação, trailer de divulgação não surge do nada assim. Eu quero ver se tem mais alguma coisa aí. Vai lá ajudar o Kratos. Pode ficar aqui mesmo, senão vocês vão ter que entrar muito pra atacar os caras, velho. Ataquem se conseguir. Seu herói está sob ataque. O cara vem de cueca brigar comigo é foda, né, velho? Deixa eu voltar, tô nem aí, mano. Vocês são milícia, não tem nem anti-grande. Sai da frente que o trem tá passando, caralho. Sai da frente. A carruagem tá meio travada, mano. Esse jogo, sei lá, parece que o trânsito atrapalha. Delas mesmo. Não vai enchendo o saco dos arqueiros aí. Tem bastante arqueiro pra encher o saco. Chariot.
O que são os monstros do Warhammer perto da carruagem no Total War do Troia, maluco? Nada. É realmente um monstro no campo de batalha, velho. Dá atenção ali, ó. No outro front. Já sai daí que tem muita gente aí perto. Eles correram, mas eu tô nem aí, eu quero me investir. Vai pra onde? Ainda nem teve que pegar velocidade, bicho. Os caras, mas já correram, então. Kratos, vai desafiar o Afarel lá. Eu tô nem preocupado com o Skyward, mano. Eu só mando. Maluco, dá até dó, velho. Os Kawash só sai passando todo em cima de todo mundo, foda-se, velho. Não precisa fazer nada. Só não, passa reto aí, foda-se, velho. Ninguém vai parar vocês, velho. É, agora ficou preso com dois general aqui, aí talvez sejam parados. Que a velocidade das Skywatch tá muito tímida ainda. Sei lá. Não parece que elas pegam a aceleração, velho. Rápido. Até quando elas estão investindo muito longe. X1? X1? Com God of War? I am the God of War! Don't waver! É, só tem meu X1 agora pra me dar. Ah, o cara já correu, mano. Aí, velho. Consegui nem ter um X1, cheguei agora perto do cara só. Super lixo. Como derrota a carruagem? Reza. Reza porque não tem, velho. Essa opção ainda não foi liberada no jogo. Eu acho que a investida tá precisando dar uma melhorada, velho. Opa! Eu podia pirar. Porque essa província ela tá meio separada, velho. Vou devastar. Vou devastar. Demolidor. É preciso ter braços e ombros fortes, além de não ter medo de espaços confinados, é claro. Ah, e nervos de aço. Conquistou vitórias em diversas batalhas de cerco. Nossa, pior que aqui era uma cidade de alimento, hein? Agora tem interesse. Procrastinador, como assim, velho? Ah, ele perdeu, susto. É, não, agora que eu vi que tem alimento, eu quero. Esse cara é mó indeciso. Pega isso aqui. É, talvez eu tenha bugado, eu acho, o jogo, gente. Ah não, desbugou. Dizendo o que acontece com o Paris e a mulher. Como assim, velho? Depois do cerco. Acho que a Helena continua em Troia. O Paris morre, mas a Helena continua em Troia. Ah, lembrança que eu tenho disso aqui é a história do filme.
Olha isso aqui, crescimento na província local. Menelaus of Sparta. Tem 9 na guarnição ali. Se não tomar mais atrição, acho que a gente consegue brigar ali em Meropia. Mesmo porque não tem ninguém protegendo. Tá, essa aqui não é da mesma província, né? Infelizmente. É, brigar pra pegar Atenas realmente seria difícil. Eu queria muito ter pego Atenas antes do Agamenon, mas aí é foda. Né? Só com mod pra comprar a cidade dele agora. O filme é muito louco, velho. Sempre gostei de filme de antiguidade, desde criança, velho. Tem uns muito merda, mas tem uns bem legal. Não, construir um negócio de alimento aqui, ó. Melhor, mais importante e mais urgente, sempre alimentos. É que seria interessante fazer esse aqui. Só no próximo turno que eu conseguiria. Satisfação aqui tá menos 2, aqui tá menos 2 também. Então aqui eu vou ter que fazer um negócio pra segurar essa ordem pública aí. Que é esse aqui, no caso. Dos espiões que tinha tirado. Pelo menos estamos protegidos. Vou fazer mais uma guarnição ali, porque é uma região isolada. Proteger meu bronze. Tenta pegar o mod de complexidade do Warhammer por na data do Troy. Obviamente não vai dar certo, né, Matheus? Obviamente. Não preciso nem explicar porquê, né? Nunca se sabe. Lógico que sabe, cara. É um negócio tão óbvio, velho. Mesmo código base, mas não é a mesma aplicação, velho. É outra aplicação. Completamente diferente. Muitas coisas. Aí você tá realmente insultando a empresa, os caras deu um Ctrl-C, Ctrl-V em tudo do Warhammer. Ele fala, não, tudo que você colar lá vai funcionar do Warhammer. Eu vou adicionar uns Minotauro aqui de verdade, pegar do Warhammer, vou colar aqui no jogo. Vai aparecer a facção do Império pra recrutar aqui o canhão deles, do nada assim do jogo, apareceu, opa! Testa lá então, mas se você conseguir, você é o Hackerman em 2021, velho. Já aproveita pra uma Zid, uns dragão também, ia ficar top seu jogo. Dia 13 sai pra todo mundo. Opa, que isso? Que isso? Que isso? Hã? Hã? Que isso? Heitor, de repente Heitor declara hostilidade contra você. Sou testemunha do seu comportamento no campo de batalha. Sei muito bem que você é covarde. Vejo com plena nitidez que você anseia pela queda da casa de Troia. Você quer matar os habitantes e reduzir ao pó as gloriosas ruas da minha cidade. É verdade. Mas sabe que sou campeão de meu povo. Estou disposto a dar minha vida para defendê-los. Acabarei com você para que todos os troianos desfrutem de paz duradoura. Tá certo, então. Planos atuais. Seus inimigos pretendem saquear qualquer povoado que você deixe desprotegido. Os relatórios dos batedores indicam que os soldados deles estão se sentindo ousados e não evitarão confrontos diretos. Se nada for feito contra a estratégia, ela poderá enfraquecer sua posição estratégica consideravelmente. Meu amigo, vamos dali. Esse que eu já li, então não precisa fazer nada. Só que eu pisei com a gente na cidade dele lá. Suave, mano. Pagará caro por isso, hein? Você não sabe com quem está mexendo. Cadê? Tamo em guerra? Ah, bom saber que foi todo mundo nessa guerra comigo aqui, velho. Bom saber que eu vou jogar toda a Grécia em cima de você, velho.
Só preciso de uma visão de uma cidade sua. Na real, eu tenho a visão de uma cidade sua. Aqui embaixo. Tá, então é só isso que eu precisava. Agamemnon. Eu queria andar a câmera, na verdade, se fosse possível assim. Negociar. I look forward to hearing what you have to say. Vocês aqui, alto coordenação de guerra. I can respect that. É muito difícil controlar a câmera nessa porra. Quem mais? Quem mais? Agora a galera tá até saindo da confederação comigo, velho. Olha lá, o Aquiles tá muito afim de uma confederação. Não, não quero confederação não, maluco. Se vira aí, cara. A gente é aliado, a gente vai atacar junto essa porra, velho. Quero testar meus aliados. Of course I will listen to you, Menelaus. É claro que escutarei você, Menelau. Caralho, o cara gosta de mim, velho. Quem mais? Argos. Vamos lá, velho. O Heitor tá chamando pra chincha. A gente não vai recusar o convite, né, velho? Ah, faltou o Odisseu. Beleza. Toda a Grécia aí está indo para cima agora. Loyal to the last. My skills are their downfall. Acho que não vou alcançar nesse turno, né? Até que alcance. Esparta! Tomou um bicão, velho. Tomou um desesparta ali, velho. This place is ours now. Mais um lugar de bronze. Isso aqui. Essa aqui que é a Ilha das Arpias. Que falaram pra mim mais cedo. Só que ela vai até level 4 com construção. E esse negócio é numa cidade que só vai até level 3. Aham. Tá certo. Por quê? Ah, mas tem aqui também, beleza. As arpias aparentemente são unidades escaramuçadoras, né? Aparentemente sim. Pô, mas eu gosto muito mais dos meus arqueiros do que dessas arpias, velho. Nem preciso discutir, velho. Pode tirar isso aqui pra mim, eu não vou pegar arpia, velho. Neste momento, não. Como é que tá a nossa graça aí? Deixa eu dar uma atenção pro Ares aqui. Sucesso crítico, véu délfico. Quando perceberem que eu não sou o oráculo, já será tarde demais. Arpia debuff nas tropas que ela ataca, acho que é de moral. A gente pode dar uma olhadinha ali. Espreitar, caminhante, esconder nos atributos. Ela só tem um ataque de flanco aprimorado, igual os outros caras lá. Aqui, ó. Perfurante, o ataque dela desencoraja. Menos 10 de moral. É bem bom. Até. Vou fazer o seguinte, eu vou pegar uma arpia, vai só pra falar que eu não peguei. Segura aí, dá uma arpia pro pai aqui. Não é a diabólica, mas pode ser. All right. É que o arqueiro realmente tem mais utilidade pra mim. Parece que chegou um cara aqui agora decente pra brigar. 13 contra 9. E ele tem arpias. Toma cuidado. Mas eu tenho carruagem. Tá, minhas carruagens vão ficar desse lado aqui. A gente vai atacar desse lado aqui. O inimigo fica confuso, não vê as carruagens se aproximando. Melhor também tá na carruagem agora, né?
A carruagem do Mandalorian é muito mais estilosa, velho. Aí, cara, até brilha, velho. Cash player demais, velho. Verdade, machado, espera aí também. Eu poderia mandar você junto com a galera ali, né? Mas é bom que você esteja com as infantarias, Mineral. Vocês colocaram aqui? Lanceiro de escudo? Olha, talvez você seja uma ameaça boa pra segurar as carruagens mesmo, viu? Vamos ver por quanto tempo vocês vão manter eles aí. O lado que vacilar é o lado que eu vou entrar com a cavalaria. O general ali vai pegar já. Your warriors have spotted hidden. Ih, eu não tinha tirado a charge da tela? Esqueci. Mal, hein? Menelaus! Para minha. Vengeance! As you say! Dá licença pro pai. Na verdade, imagina, você é um dos soldados aqui. Aí você vê o Menelau na sua frente. O cara vai e desce da carruagem e fala, pode deixar. Pode deixar que o pai cuida. Você é louco, mano. Já é abalar os caras na moral já. Tem uns caras almoçadores ali que. As arpias, na verdade. Vamos ver como é que elas são aqui, ó. Ah, você veste tipo um assassino, máscara, caralho. Pode tirar aquelas arpias lá atrás também. Usei a parede de escudos. E minha ira saiu. Tá aquela arpia lá atrás lá. Traz meus espartos. Pode vir a galera do machado também. Your warriors are losing heart. Carruagem, vem pra cá. Que aí eles vão demorar muito pra ceder. Vem aqui uma ajuda à altura do nosso rei de Esparta aqui, porque esse cara tá correndo aqui, é uma vergonha da profissão. Tirar a moral das arpias aqui não é brincadeira não, cara. Inclusive as bichinhas batem, hein? Menelau tá passando fome ali no meio. Pode manter esse cara aqui. É
ela correu, velho. Caralho, Arpia. Brigando com a Arpia, mas ela correu, mano. Estamos aí, Espartos. Vamos mais pra cá vocês. Masters of War! Onward, warriors! The foe has wounded your hero. Caralho, o cara machucou o Menelau como, velho? O cara... Caralho, vou lutar mesmo assim, foda-se. Vamos lutar. Como que o cara machucou o Menelau, velho? A General Arqueiro, faz sentido. Ele não tá mais na montaria. Foi esse senhor arqueiro aqui mesmo. Fudeu tudo. One of your units has no more ammunition. Aqui que tá rolando uma briga? Chamei a carruagem, espero que vocês não se importem. Vou pegar aqueles fundos aéreos ali. Que aqui já desistiram já. Beleza, as arpias também que não desistiram ainda. Vai pra onde? Aparentemente deles já sucumbiu completamente. E pra cá vocês, arqueiros. Vem aqui onde vocês pegar aqueles lanceiros de escudo ali que não desistiram ainda completamente. Esses aqui também, ó. Pode ignorar o general. O general não é nada nessa batalha. Se bem que ele matou o meu, mas não é nada. Tá, tem uma infantaria deles aqui que tá com bastante vida ainda. Tem que dar a volta aqui. Sai da frente, carai. Só machucar um pouquinho os lanceiros aqui. A liderança dele está quase vazando. Aí, agora aqui, ó. Vamos lá. Havia uma linha de frente aqui. Pega aquelas arpias ali que estão tirando a sua liderança. Victory is close enough to taste. Pega.
Já era. Carruagem VP como sempre, velho. Não tem nem como, velho. E se esse exército tem duas, a do Kratos lá eu tenho quatro, velho. Espero que o Menelau não fique fora muito tempo. Perseguindo só pelo meme.